O show, eu vou fazer já a pergunta que eu sei que o público quer que eu faça logo aqui. A gente vai voltar atrás ao fórum de Davos, a sua cobertura, a carreira do ex-presidente Lula e tudo mais. Mas muita gente, quando eu falei que você vinha aqui, me pediu para perguntar como era ver de dentro da Rede Globo, em especial, a cobertura da Operação Lava Jato, os ataques à Dilma, os ataques a Lula. Como é que você, ali dentro da Rede Globo, observava isso? Eu percebia, por exemplo, que o Chico Pinheiro observava com uma certa inquietude, tanto que casualmente vazava um áudio do Chico em algum grupo de WhatsApp nas redes. Mas como é que você ficava aquilo ali dentro, vendo tudo aquilo, e até mesmo dialogando com outros colegas ali que trabalham no jornalismo também, que sabiam que quando a história é muito fácil, que você não precisa cavucar muito para poder ter as informações, tem algo muito errado. Só para dar um contexto do que o Carlito falou, o áudio vazado do Chico foi o DCM que deu. Eu tô meio que envolvido nessa história. A gente deu. O Chico explicou para mim, pelo menos numa entrevista, que ele sempre se posicionou à esquerda, ele sabia do posicionamento da casa. Evidente que ele não podia falar todas as coisas que ele pretendia falar. Mas ele também disse que nunca foi podado na liberdade de expressão. Uma coisa que precisa ficar clara, tá, gente? Todo veículo de comunicação tem posicionamento. Carlito tem o dele, inclusive o Carlito é mais crítico ao PT do que muito site que eu trabalhei. E tá tudo certo o cara também se adequar ao posicionamento do meio. Eu acho importante fazer essa aspa, porque o povo às vezes acha que você entra no lugar e você é vedado. Se o cara é vedado, ele pede demissão, gente. Não ouvi, Carlito. Fala de novo. E que acha que ser de esquerda é bater palma para qualquer coisa que a esquerda faz, não fazer. Eu critiquei, por exemplo, o posicionamento do PT em relação à Dilma, que eles pediram para que a Dilma ficasse calada, que facilitaria. Quer dizer, não é para ficar eu calada. Eu conheci o Haddad com ele me dando uma bronca no telefone, então segue lá. Não, o Temer precisa entender que o PT vai aceitar o pragmatismo com o MDB, mas o Temer precisa saber o lugar dele. Ele foi sim um traidor, foi um golpista, coordenou impeachment contra Dilma Rousseff. E a história não vai esquecer isso. Esse foi o recado que a Dilma mandou. A história não esquece os traidores. Ponto final. E aí ele, no auge dos quase 90 anos, abre a boca e diz que fica difícil, agindo como um adolescente. Fica difícil dialogar sobre política, com ela me chamando de golpista. Mas é isso que você é, Temer. Só que o pragmatismo é necessário, e a gente sabe disso. Só que ele precisa entender isso. Mas enfim, Ushua, como é que você viu tudo isso, inclusive o golpe contra a Dilma, de dentro da Rede Globo? Olha, uma das coisas que eu acho que eu fiz na minha carreira, e foram quase 35 anos na Globo, foi tentar evitar me misturar com esse lado pior do jornalismo da Globo, que é o lado que é mais comprometido com as posições ideológicas dos donos da Globo, né? Eu diria que o Jornal Nacional representa isso mais, e muitas vezes, particularmente na cobertura nacional, né? Então, basicamente, a minha carreira foi muito ligada à área internacional, onde eu podia ter um lado mais crítico e um lado até que eu via assim, mais de esquerda, né? Porque isso, eu não era censurado em relação a isso. Talvez um pouquinho em relação a Israel, mas em relação a outros temas, não. E esportes, que eu também estava um pouco ao abrigo, né? Dessa confusão de você... E recentemente, esses dois episódios que você citou, tanto o impeachment da Dilma, né? O golpe, né? Quanto... a questão da Lava Jato, e realmente foram coisas que me incomodaram muito. Eu não cobri isso, não quis cobrir, quer dizer, no sentido de que eu estava, às vezes eu estava no Fantástico, etc, tal, mas eu não fiz reportagem sobre isso e não quis fazer, quer dizer, não foi nem também... Mas também não entrei, era uma coisa que era mais feita pelo repórter de Brasília, de Curitiba, etc, tal, uma ou outra coisa no Rio de Janeiro, eu não estava nessa. E gostei de não estar, porque eu não queria... ter que falar coisas que eu não concordo. Eu acho que foi lamentável. Agora, eu diria que, se a gente pensar como sociedade, havia, num momento ali da Dilma, uma insatisfação grande com os rumos do segundo mandato da Dilma em particular, né? Isso era real. Da maioria da própria esquerda, inclusive. Da própria esquerda, inclusive. Porque quando ela bota aquele ministro de economia... Esqueci, o cara que era da direita, o cara que era totalmente... Joaquim Levy, exatamente. Cara, ela acabou de ser reeleita com os votos da esquerda e bota um cara que era um figurão da direita. Sabe, aquilo ali para mim foi uma traição. Me pareceu que nem o François Hollande, na França, que eu fiz a eleição dele, foi a última eleição do Partido Socialista na França, o cara ganha com um discurso de ir contra Angela Merkel, contra a austeridade, contra a direita europeia,
E assim que entra, se bandeia para a direita. Eu senti como uma traição. Enfim, mas havia um incômodo muito grande, e aquilo ali foi um golpe legal, né, que é como hoje a direita atua de uma maneira geral, é corroendo as instituições dentro de um verniz de legalidade. Né? Tá aí, a gente tem um procurador-geral da República? Tem. O Aras é procurador, mas o Aras é o procurador sério? Não é. Entendeu? Então, parece que tem, mas não tem. Né? E por isso que eu acho que, de certa maneira, já existe um golpe dado. Né? Porque, de fato, existe uma desmoralização de coisas, de instituições muito importantes para que as coisas funcionem. Né? Enfim, mas isso eu estou me adiantando. Então, dentro da Globo, eu estava vendo que a Globo, e aliás, não só a Globo, a mídia brasileira, estava recebendo de colherzinha na boca cada coisa que o Sérgio Moro e o Deltan queriam. Estava fácil demais, né, o show? Não, era vergonhoso. Não, amanhã, às 6 horas da manhã, vai na casa do Carlito. Amanhã, às 6 horas da manhã, vai na casa do show. E aí a gente sai, todo mundo, de algeminha, né? Fazer aquele circo midiático. Pegar o japonês da Federal. Exatamente, para fazer, para forçar você a denunciar alguém, sabe, de uma maneira completamente ilegal. Né? Aí eu me lembro que ainda ali eu falei, gente, embora aquele espetáculo de pessoas poderosas e corruptos sendo presos era um espetáculo que mundialmente era original e parecia que havia um lado de realmente de contra a corrupção e de verdade parecia. Mas eu comecei a enxergar logo ali, numa que o Gilmar Mendes lá liberou alguém, deu um habeas corpus e foi criticadíssimo nisso. Falei, caramba, presunção de inocência é um pilar básico de uma sociedade civilizada. Se você não está condenado, você não pode ser preso sem ser uma coisa muito grave. E estava aquilo acontecendo direto, e o Moro segurava os pessoal na prisão quando ele queria. Era uma vergonha aquilo ali, uma vergonha. E a Globo, e não só a Globo, toda a mídia brasileira participou daquilo de uma maneira escandalosa. Escandalosa. Então, eu diria assim que a mídia tradicional ela é de direita, porque os donos são ricos, são mídias caras, né? É diferente de um podcast, né? Mas é aquela coisa, né, Ochoa? Não queria te interromper, mas só pontuar um caso específico. Não tô perseguindo o profissional, tá? Mas ele foi tema, inclusive. O Intercept foi muito cuidadoso com jornalistas que aderiram à Lava Jato. Eles omitiram muitos nomes naqueles vazamentos que a gente sabe pelo off quem fez o que ali dentro. Tá. Porque você vai achando as matérias no meio do caminho. Mas foi muito grave aquele caso, e mais uma vez, eu não estou atacando a profissional que é a Miriam Leitão e nem o filho dela, que é o Vladimir Leitão. O Vladimir Neto. Uhum. Aquele negócio dele assessorar o Deltan Dallagnol, aquilo não tem desculpa. E o que o Matheus Leitão tem feito atualmente também, junto à Veja, é lamentável, cara. As distorções de pesquisas que ele tem feito é simplesmente. Mas é aquela coisa, né, Ochoa? Independente das pessoas, é o interesse privado cruzando com o público. Aí dá nisso, né? Eu acho assim que o jornalista tem que ter muito cuidado nessa hora de desconfiar de alguém que te dê acesso demais. Quando alguém está te dando acesso demais, pense que você não está usando, você está sendo usado. Você está sendo usado. Pô, desconfia, está muito fácil. Por que que o cara está te dando de colherzinha na boca? Porque o cara quer você, não quer você, quer usar o teu veículo para ele passar o que ele quer. Mas aí você fica naquela tentação, que eu imagino que aconteceu com o Vladimir e com a Mira, de, poxa, eu estou conseguindo coisas que ninguém consegue. Né? É a operação que vai mudar o Brasil, nós estamos dentro dessa. E aí você está confundindo furo, que é uma investigação que você faz, com ser usado, que é outra coisa. E eu acho que essa é uma crítica que todos nós podemos fazer à mídia brasileira. Quanto que a mídia brasileira avançou em relação à Lava Jato? Quanto que ela, a mídia, descobriu? É muito pouco, muito pouco. Estava todo mundo muito satisfeito de ficar sentadinho e recebendo a sua dose diária de informações que não eram nem políticas, eram policiais, na verdade. A gente estava virando... a delegacia virou o Congresso, né? Quem estava sendo preso cada dia. Isso foi muito ruim, né? Quer dizer, eu acho que para a Globo, e foi muito ruim para a mídia brasileira de uma maneira geral, porque depois... quando o Glenn Greenwald, né, fez a Vaza Jato, né, recebeu aquele material todo hackeado e começou a expor, né, os diálogos do Sérgio Moro com o Deltan e aquela promiscuidade vergonhosa, né, porque não tem outra palavra. Né? É que nem você jogar um jogo de futebol que o juiz é de um time. Toda bola é pênalti contra você. Cara, não tem. A noção de justiça vai embora de uma maneira assim... Não existe mais o argumento do que os fatos estão dizendo ou o que não estão fazendo. Porque o juiz é técnico do time. Ataca por ali que eu vou dar pênalti. Cara,
sabe, um troço assim. Isso foi muito mal, também foi uma coisa ruim para a nossa sociedade, a desmoralização da justiça. Porque naquele momento ali havia uma esperança de que a justiça era uma coisa boa, queria acabar com a corrupção, que é sempre uma ingenuidade enorme, mas todo mundo meio embarcou nessa onda, né? De que a gente ia, digamos assim, não digo acabar, mas assim, diminuir a corrupção demais, quando aí a coisa era feita de uma maneira que foi tão mal feita que eu acho que fez um dano à nossa sociedade, porque uma das coisas piores que você pode ter numa sociedade é a descrença na justiça, né? A nossa justiça já é lenta, e isso já é uma coisa ruim. Justiça lenta não é justiça. Mas quando você tem uma justiça desmoralizada, em que se desconfia dos juízes, ainda mais de um cara que meio que posou de paladino, né, da justiça, como o Sérgio Moro posou, e agora foi ladeira abaixo, atrás de ladeira abaixo, na carreira dele, né, tendo virado ministro do Bolsonaro. Foi uma coisa, foi um gol contra atrás do outro, né? E acaba criando uma coisa ruim, que independentemente da carreira do Sérgio Moro, do que aconteceu na Lava Jato, ficou um gosto muito amargo para nós brasileiros de tudo isso que aconteceu, porque era, tinha um lado bom, e não só não foi bom, foi muito ruim.